pra cá. Ele não faz nada, não. Faz... Não, morre não. Aí. Vem cá, Jimmy. Jimmy. Aí, sai, Jimmy. Sai, Jimmy. Sai, Jimmy. Mas rasgou a camisa? Rasgou aí, tá mordendo. Sai, sai. Olha lá, vai. Sai pra lá. Sai pra lá, vai. Sai, Jimmy. Ele quer brincar, ó. Sai. Sai, sai. Sai.